Hoje eu vou te ensinar a fazer uma máscara super rápida e muito fácil de fazer usando um molde redondo. Vamos aprender? Para fazer o molde, você vai precisar de um círculo de 25 centímetros. Se você não tiver um círculo, você pode usar um prato, desde que esteja nas medidas de 25 centímetros. Você pega o seu prato na cartolina, risque, corte. Com o molde, passe para o tecido, risque e corte. Pegue o seu tecido, dobre, vinque aqui ao meio, corte. Dobre novamente, corte. Onde está esta pontinha mais bicudinha, marque 2 centímetros, risque. Corte esta pontinha. Você vai ter 4 partes. Junte direito com direito. Costure deste ponto a este, retrocesso no início e no final nas 2 partes. Depois de costurado, você vai juntar direito com direito, juntando costurinha com costurinha. E você vai costurar deste ponto até este, dá um pulo para deixar uma abertura, costure até o final. E deste lado também você costure até o final. Não esqueça, retrocesso no início e no final da costura. Ela todinha costurada, aqui olha, onde nós deixamos a abertura, ela fica deste jeito aqui. Agora vamos colocar o elástico. Você pode colocar o elástico chato ou o roliço. Cada elástico tem 17 centímetros. Você vai encaixar aqui dentro. E você costura prendendo as 2 laterais. Depois de costurado, vamos desvirar pela abertura. Agora é só fechar esta aberturinha com cola ou uma costurinha pela volta toda da sua máscara. E a sua máscara está pronta. Você viu que rápido e fácil de fazer? E você pode fazer em qualquer tecido. No tricoline, na elanquinha, na malha, no textolém. Você pode usar qualquer retalhinho que você tem aí na sua casa. Não esqueça, dê o seu joinha. Compartilhe nas suas redes sociais, se inscreva, deixe aqui o seu comentário. Até outro vídeo!